Ah, a burrice. Que delícia. Nada mais gostoso do que chegar cansado do trabalho ou do colégio e julgar pessoas em seus momentos de fraqueza. Que é basicamente do que se trata absolutamente todos esses programas de pergunta e resposta. A pessoa que tá assistindo gozando da sua superioridade sobre pessoas que estavam ali no momento de fraqueza mesmo, né? Fragilizadas mesmo, né? Tem todo aquele espetáculo ali pra dar uma disfarçada, mas no fundo é isso mesmo. Humilhação pública. Opressão. Isso é zoeira, isso é opressão. Muita gente me chamou de monstro, né, por fazer essa série da burrice humana. Na verdade, ninguém me chamou de monstro, foi só a minha consciência mesmo. É uma coisa horrorosa, assim, eu como paranoia no café da manhã. Seu lixo. Seu lixo. Para. Seu lixo. Segura o toco. Uma letra. Letra K. Letra K. Isso. De cacá? Letra K. Cercado. Olha, eu não sou muito bom com palpite, mas eu acho que de todas as 26 letras do alfabeto, a letra K é a única que é impossível de estar ali. Isso. De cacá? De K? É, de quê? De K? Não, não, é K de peroba. Dá um exemplo, K do quê? K de caco, pode ser, não, não. Não. Sei K, K sei. De... Quilômetro, é. Quilômetro? É o K ou o quê? Ah, é a mesma coisa, né? É, pode ser o que você quiser aí, fica tranquila. Fica à vontade. É, quê? Quase. É. É o quê? Calma, então, calma aí, é calma. O quê? É o quê? K, quê? De minha K de cal. É, é a mesma coisa, tanto faz, esquenta não. Mesma coisa, né? Uma letra por 100 reais. Letra zero. Será que é tudo uma ilusão? Será que eu sou real? O que é a vida? Por que continuar? Por que sustentar essa mentira? Letra zero. Roda, roda, Jequiti. Arrepiou, né? Esse programa com certeza foi mentalizado por mentes perturbadas. Como funciona o Roda Roda Jequiti? O Silvio Santos convida pro programa pessoas que são revendedoras dos perfumes dele. Tá no gene das nossas crianças. As crianças que nascem hoje em dia não pode ver um perfuminho moscando aí que já quer vender. O Silvio sorteia uma dessas revendedoras pra ir no programa dele ser linchado com brincadeiras e adivinhações. São pessoas humildes, tranquilas, que só querem vender o perfuminho dela numa boa. Mas é claro que o Silvio Santos tem que botar o dedo grosso dele nessas pobres alminhas. Letra L, de elefante. O quê? L, de elefante. É, isso aqui até dá pra entender. Às vezes ela confundiu o elefante com... Leptospirose. O náufrago. Acontece. L, de elefante. Oh, desculpa. Cada um coloca a tromba onde quer. Calma, Silvio. Isso é zoeira. Tem mais cenas de pessoas trocando as letras, as palavras no Roda Roda Jequiti. Aliás, o que mais tem é isso. Aí parou no R$850 uma letra. Ó de homem. Ó de faringite. R$500 uma letra. V de avião. V de avião. Não. É, V de avião. V de vida. V. É vida! Vida que você tem ainda não tá no céu! Que isso? Nossa! Tá cheio de ódio. Arremessa uma pedra na cabeça dele se tá com tanto ódio assim. O bichinho só errou, tá fragilizado, tadinho. Seco. E a apresentadora quase babando de raiva faz questão de botar ele pra mamar. Vida que você tem ainda não tá no céu. Podia pensar, pô, o cara errou, tal, deixa passar, né? Não, irmão. Que no roda-roda não passa nada, não. Vai passar é vergonha, humilhação. V de avião. Eu analisei essa cena 207 vezes. Admito que depois da segunda vez ficou meio enjoativo. Eu literalmente não consigo dizer se isso foi um erro ou uma espécie de acerto invertido. Porque a palavra que tava faltando era avião. E ele falou V de avião. É que eu tô... V de avião, tem? Tem. Minha teoria é que o cérebro dele funciona de uma forma tão potente que ele colidiu nos pensamentos a letra V com a palavra que faltava. V de avião. Eu procurei por toda a minha vida um cérebro que atingisse o pico da evolução. Como eu titulei, cérebro turbo. E meus queridos, por muito tempo eu estive desanimado, porque eu achei que eu nunca iria encontrar um desses raros cérebros turbo. Eu achei que era lenda. Esse eu
Desculpa, tô emocionado. Esse eu enfim posso dizer que é um cérebro turbo. Letra zero. Vamos sair do roda-roda Jequiti que já tá atacando minha asma. Vamos pro sacão do ratinho. Não, é... Bexigão do Ratinho. O Bexigão do Ratinho é um velho conhecido nosso e funciona igual o Roda-Roda Jequiti. Pegar pessoas comuns, humildes e socar o grosso. Tô o quadro da Mona Lisa. Ai, meu Deus. Bicho, ai, bicho. O Pedro Alves Cabral. Não. É. Quadro da Mona Lisa. Ayrton Senna? O quê? O quadro da Mona Lisa. Leonardo João Pedro I? O Leão foi Dom Pedro I. Monarque? Leonardo! Leonardo de... Cérebro turbo. Essa cena tem um desfecho muito pesado, então eu já peço para que as pessoas sensíveis saiam do vídeo. Enquanto ela estava pensando na resposta, ela usou tanta capacidade cerebral que, pasmem, o cérebro dela estourou. Leonardo! Que é isso? Eu que não brinco com esse negócio de pensar, vai que uma coisa dessa acontece. Perigoso. Como vocês bem sabem, o papai Felca deixa sempre o pior pro final. Agora é onde o filho chora e a mãe não vê. Não. Agora é onde o filho compete com a mãe pra ver quem chora mais. Seja forte. O desalmado ratinho pergunta pra uma pobre mulher a que grupos porcos pertencem. É. A resposta é suíno, mas essa não é uma pergunta tão fácil assim. Daí você deve estar pensando, ah, a pergunta não é fácil, dá pra entender se ela errar e tal. Bom, tenta entender aí. Cavalos são equinos, gatos são felinos, o que são os porcos? Marquito. Marquito! Marquito é teu pai! Marquito! Marquito! Choquito! Choquito. Sucrilho! Isso não existe! Quando você vê um cavalo, você vê um equino. A bichinha tá usando 500% da potência cerebral. A plateia tava soprando a resposta e ela tava tentando ouvir. Só tentando mesmo. Quando você vê um porquê que você vê? Homem-Vesso. Meu pai, Chico. Eu vou matar Suquitos. Ela. Suquitos. Jesus. Suquitos. Esse é o dia mais especial de minha vida. Sucrilho. Porquitos. Suquitos. Esquizofrenitos. Bom, pessoal, depois desse vídeo eu senti que eu perdi alguns neurônios. Eu não queria falar isso, eu tô até um pouco assustado aqui, né? Mas acho que eu perdi alguns cromossomos. Isso é sinal que valeu a pena. Até a próxima.